Ah, por favor, o senhor tem o registro comercial? Jornal oficial? Exato. Aqui está. Obrigado. Intenção de adoção aos interessados. Criança do sexo masculino de 7 meses, abandonada em Dallas, Texas. Eu estava a caminho de Braddock para apanhar alguns mantimentos e pensei que podia querer alguma coisa de lá. Muito obrigada, Ray, mas eu acho que não preciso de nada. Dona ainda está em Austin? Sim, senhora, por um dia ou dois. Espero que ela volte tão depressa quanto prometeu. Será ótimo tê-la de volta. Eu sei disso. E tenho o palpite de que ela vai gostar de voltar. Bom, se não precisa de mim, eu já vou indo. Ray... está com ótima aparência. Muito obrigado. Eu já me sinto melhor. Até logo.